Fala galera, sou Danilo Gomes, de Natal, Rio Grande do Norte, e hoje vim falar dessa capa que eu comprei na loja Pop Art Skins. E olha só que espetáculo, ótimo acabamento e qualidade, muito mais do que esperava. Fez enorme sucesso nos grupos geek que participam aqui da minha cidade. Fica aí minha enorme recomendação. Valeu, Pop Art Skins.